Se liga no Pedro Braz, se liga no Pedro Braz, radialista do povo, esse cara é demais. Bem, amigos internautas e telespectadores da TV Espaço da Cultura, hoje estou chegando aqui para agradecer a todos vocês que nos acompanharam durante a cobertura do Carnaval Fora de Época de Surubim. Sucesso total! E a gente hoje só volta aqui para agradecer, parabenizar toda a equipe organizadora da festa, a Secretaria de Educação, Cultura e Esportes, a Prefeitura Municipal de Surubim, na pessoa da sua gestora, a Prefeita Nacélia. Parabéns a todos vocês envolvidos, pessoal que fizeram ajuste de conduta, as autoridades civil, militar. Queremos agradecer de coração por este brilhantismo que aconteceu aqui em Surubim, no maior carnaval de todos os tempos. E com certeza considerado hoje o maior carnaval do interior de Pernambuco, a cidade de Surubim. Então vocês que não tiveram o prazer de vir para o Carnaval de Surubim, vão curtir alguns momentos aqui conosco na TV Espaço da Cultura. Vamos lá! Como vocês viram aí, este grande carnaval fora de época do interior pernambucano, a TV Espaço da Cultura esteve acompanhando tudo isso para vocês. E você, prefeito, político, empresário, que desejam a cobertura da TV Espaço da Cultura, liga para a gente para esse telefone que está aqui abaixo e vocês vão ter a nossa equipe com toda a produção cobrindo o seu evento. Um abraço a todos e até o próximo evento aqui na TV Espaço da Cultura.